é a Paty Leda sublinhando. Está começando mais um Paty Responde. Eu acho que é a quarta edição, eu não tenho certeza. Não são todos os Paty Respondes que tem tema, mas esse daqui vai ter um tema. Eu pedi pra vocês me perguntarem coisas relacionadas à mudança, a essa transição de você sair da casa dos pais e morar sozinha. Porque, não sei se vocês repararam, mas assim, já tem alguns vídeos. Eu já não tô mais no apartamento que eu tava morando com o Lucas, a gente mudou de apartamento. E aí eu achei que era uma fase legal, assim, pra aproveitar e responder algumas perguntas relacionada a isso. O Lucas, então, ele tá atrás da câmera. Oiê! E ele separou algumas perguntas que, na verdade... Eu não separei, eu só abri aqui agora e ele vai ler na hora, então a gente tá meio despreparado, né? Não, preparadíssimo. Preparadíssimos! Ah, pera, antes, não se esquece de se inscrever aqui no canal, dá like nesse vídeo, porque a meta desse ano é chegar nos 75 mil inscritos, então vamos alcançar essa meta! Pode começar. Como você descobriu que estava na hora e se sentiu segura tanto psicologicamente quanto financeiramente? Pra sair da casa dos meus pais, né? É. Acho que é isso. É, na verdade, eu não senti. Eu morava na casa dos meus pais, eu tenho dois irmãos, pra quem não sabe. E eu tava trabalhando de casa. Tava ficando muito caótico pra mim trabalhar de casa, com os meus irmãos lá, bagunça, gente falando. E aí, eu já namorava o Lucas fazia tempo, né? Meu, será? Será? Eu falei assim, eu não tô aguentando mais, eu preciso sair dessa casa. E aí a gente começou a fazer as contas, colocou na ponta do lápis, viu que a gente conseguiria manter um aluguel e foi tudo muito sem planejar, assim, na verdade. A gente encontrou o apartamento sem querer, o apartamento nosso antigo. A gente viu um anúncio, foi lá conhecer, apaixonou e falou assim, a gente vai ficar com ele, vamos nos mudar. Aí foi isso. Aproveitando então, demora muito pra resolver toda a papelada e começar a morar no lugar? Foi até que rápido dos dois apartamentos, né? A gente correu atrás, a gente tinha um pouco de pressa, né? A gente tinha pressa porque a gente tava ansioso. Mas essa parte burocrática, ela é a parte que mais demora, assim. Eu não lembro quanto tempo foi, mas foi o quê? Uns 15 dias? Umas duas semanas. Sim. É, uns 15 dias pra você, tipo, pegar documento, conseguir autenticação... No cartório. Essas coisas, sabe? Tipo, umas coisas bem chatas e burocráticas. Mas se você correr atrás e tiver os documentos em mão já, facilita bastante. Você comprou o apartamento ou paga aluguel? Me ensina a economizar, sonho em morar com meu namorado. Olha, eu não sei te ensinar a economizar, porque eu sou a pior pessoa pra falar sobre isso. Mas a gente mora de aluguel, a gente não comprou nenhum dos dois apartamentos que a gente morou. A gente nem tem planos pra agora comprar um apartamento. Nem tinha como a gente comprar o primeiro apartamento que a gente fosse morar junto ser comprado. Tinha que testar ainda, ver se ia dar certo. Deu certo. E aí, quem sabe, mais pra frente a gente guarde um dinheiro pra comprar um apartamento no futuro. Como é morar com um namorado? Moro com o meu e às vezes amo e às vezes quero matar. Ah, é bem tranquilo. Morar com o Lucas é bem tranquilo, porque ele é uma pessoa bem obcecada por limpeza e organização. Às vezes eu acordo e ele tá passando tipo aspirador ou espanador na minha cabeça. Brincadeira, isso não. Assim, acho que sobre casa, assim, a gente nunca teve nenhum conflito. As nossas brigas geralmente são por coisas bem bestas. Tipo, uma vez eu briguei com o Lucas, vou compartilhar isso. Eu tava com fome e aí ele saiu pra comer. Ela brigou muito feio comigo, simplesmente porque eu, sei lá, saí pra jantar com meu pai ou com algum amigo meu. Cheguei em casa e ela não tinha jantado. Ela brigou muito. Muito. Não briguei, eu fiquei com cara feia e falei, porque eu tava com fome e eu queria comer junto. Foi só isso. O Lucas te ajuda com os afazeres da casa? Eu tava olhando as perguntas, né, que fizeram e eu vi que tinha muita pergunta disso. E sim, gente, ele me ajuda muito. Na verdade, eu ajudo pouco ele. Eu faço comida, o Lucas não cozinha. Então eu fico com a parte da comida e o Lucas fica com toda a outra parte. Tipo, ele passa aspirador na casa, ele passa pano nos móveis, ele lava roupa. A gente se ajuda muito. Então, é isso. Dá dicas pra procurar apartamento pra alugar em São Paulo. O primeiro apartamento, nossa, a gente tava muito perdido. Não sabia por onde começar. A gente começou fazendo o quê? Olhando aplicativo. Tem o Quinto Andar, tem qual mais? Zap Móveis. Vários desses aplicativos, depois que eu comecei a pesquisar sobre isso, recebia muito anúncio de apartamento pra alocar. E aí a gente começava a marcar alguns apartamentos que achava legal, assim, interessante. Via o bairro, porque a nossa prioridade aqui em São Paulo
Paulo era um bairro que não fosse tão afastado e que tivesse metrô perto. E aí, pra esse segundo apartamento, que eu acho que é a dica mais válida, se você, sei lá, for de São Paulo, ou se você morar na cidade onde você já vai morar sozinha, sabe? Acho que dá pra entender. Tipo, a gente já é de São Paulo. E aí, a gente queria morar numa região, nessa região que a gente tá morando. E aí, a gente começou a andar numas ruas que a gente achava que fossem interessantes pra gente. Então a gente começou a andar na rua que a gente tá morando agora e parando em todos os prédios que tinha uma plaquinha de aluga assim na frente. Todo prédio que a gente via essa plaquinha, a gente batia ali no porteiro e falava assim: oi, tudo bem? Tem apartamento pra alocar? São quantos dormitórios? Você tem noção do aluguel? A gente foi muito no escuro, assim, a gente queria mudar pra um apartamento maior. E aí tem que ir perguntando mesmo, porque eu tenho certeza que a maioria dos apartamentos que a gente viu aqui nessa rua, quase nenhum a gente ia encontrar em aplicativo ou na internet, assim. É muito... Ah, eu não sei explicar, mas é muito difícil, assim. É muito mais gostoso também você andar pelo bairro e andar pela rua, já sentir como que é, se é perigoso, se tem coisa perto, porque aí você já conhece e aí vê se é vantajoso pra você ou não. E eu acho que a dica mais válida é isso mesmo, você bater de porta em porta e procurar os bairros que você acha mais interessante pra você. Como gerenciar o próprio dinheiro de maneira eficaz? Ai, eu não sei. Por que você faz essas perguntas? Como que eu vou responder isso? Tá, ó, é assim. Tenha um namorado que gosta de cuidar dessas coisas. Não, mentira. Você também tem que aprender a cuidar do seu próprio dinheiro, mas assim, gente... Você falando isso. Ah. Mas é porque eu não gosto de mexer com dinheiro, assim. E aí, todas as contas, aluguel, é tudo com o Lucas, assim. Eu só falo assim, a gente tá bem esse mês, como que a gente tá, precisa de ajuda. Não que ele pague tudo, mas tipo, ele que tem noção dessas coisas. Ele tem tipo uma planilha de gastos, aí ele vai atualizando. Então, aí eu não sou boa pra dar conselhos econômicos. Como não surtar com tanta responsabilidade? Ah, eu acho que é um equilíbrio, né? É um tipo, um pouco de salada, um pouco de droga. Quando a gente veio morar nesse apartamento, tipo, meu, é incrível, sabe? A sensação que a gente tem morando junto, entendendo que essa é uma conquista nossa, compensa esses surtos. Então, tipo, a gente mantém a casa limpa, a gente paga nossas contas. Às vezes é um pouco mais difícil, mas tem que ter esse equilíbrio. Acho que é isso. Qual a melhor e a pior coisa de morar sozinha? A melhor coisa, eu acho que é você ter sua privacidade. Privacidade de não, mas é tipo você poder fazer o que você quiser. Tipo, eu não preciso dar satisfação pros meus pais, que horas que eu vou chegar, pra onde que eu tô indo. E a pior parte pra mim, eu fico com muita saudade dos meus pais e dos meus irmãos. Eu não sei, do Lucas, qual a pior parte de morar sozinho? Pior parte de morar sozinho? Sei lá, eu sou um cara muito positivo. Mas tem que falar a melhor parte, qual que é? A melhor é estar com você e o Chico todo dia, o dia todo. Que fofinho. E a pior parte? Ah, fazer as coisas de casa, né? É meio chato, tipo, lavar louça. É, tipo, lavar roupa, né? Lavar roupa, dobrar roupa, guardar. Mas tem que fazer, né? Faz parte. Faz parte. Qual foi o maior problema com relação a morar sozinha que você já enfrentou? Acho que eu vou falar dois que são recentes, assim, que eu me lembro, mas eu já deve ter tido alguns. Mas o primeiro foi quando a gente veio pra esse apartamento e aí, gente, no outro apartamento nunca tinha acontecido isso. Apareceu uma barata desse tamanho. E assim, os dois assim, você vai ou eu vou? Quem vai matar a barata? E era tipo, Lucas, ah, eu não vou matar essa barata. Não. Ela chegou e ela apareceu e foi direto pra comida do Chico. Ninguém queria ir lá ver a barata, tirar a barata. Na verdade, o que o Lucas queria sugerir era a gente sair do apartamento, fazer a mudança de novo e deixar aqui pra barata morar sozinha, porque ela era muito grande e ela ia ganhar da gente. Uma dificuldade, não foi dificuldade, mas foi um sufoco, foi que aqui nesse apartamento agora tem lavanderia e eu quase não dei a lavanderia um dia. Mas isso é muito comum, eu sei, porque não é não comum não inundar a lavanderia. E se ele é friorento e você calorenta? Como faz pra conviver? É o contrário, né? O Lucas é muito calorento e eu sou muito friorenta. Mas dá pra conviver. Ah, não tem muito. Que... Não, é tudo... Que isso? Deu até razão no meu cérebro. Mas a gente convive bem com isso. Tipo, ele pede pra abrir a janela, eu peço pra ele fechar. Pula essa resposta, eu não tô conseguindo raciocinar, sério. Você se preparou financeiramente pra morar sozinho ou só se jogou mesmo?
Só se jogamos, né? Não, não foi tipo, ah, vamos! A gente falou, ah, a gente ganha quanto? Dá pra pagar um aluguel de quanto? Vamos procurar alguma coisa nessa faixa de preço. É, a gente fez todas as contas certinho, tipo, aluguel, conta de casa pra pagar, aí tem conta de mercado, tinha os móveis também no começo, que a gente teve que comprar tudo. A gente foi meio assim, se jogamos, mas a gente se planejou assim, tipo, teve uma noção que dava pra pagar. A gente não foi tipo, ai, vamos mudar e vamos precisar da ajuda dos nossos pais, não. A gente não se preparou no tipo, vamos juntar não sei quantos mil reais de dinheiro isso pra não. Depois poder se mudar, não. A gente meio que foi. Oi, linda, minha dúvida é sobre finanças. Como você e o Lucas dão conta? Ah, o Lucas que vai responder essa. Ah, gente, a gente tem uma ideia de quanto a gente precisa no mês pra sobreviver, pra comprar tudo, pra fazer o mercado, pra sair pra jantar, porque tem que curtir também. Vem aqui, aparece aqui. Eu não, ainda não. E a gente se baseia por isso e sempre trabalha pra ganhar mais que isso. E até agora estamos vivendo bem, graças a Deus. Nunca faltou. E a gente vai trabalhar pra nunca faltar e é nóis. O que você ganha, dá pra se manter ou seus pais te ajudam? Dá sim. Meus pais não me ajudam. Eu ganho mimos da minha mãe, porque geralmente ela vem aqui em casa, ela fica só de olho nas coisas que tá faltando. Esses dias ela foi lá na cozinha, aí ela viu que a torneira tava espirrando muita água. Ela foi lá e comprou um negocinho adaptador de torneira. A gente vive tranquilo, assim, eu e o Lucas, a gente consegue dar conta, a gente junta nosso dinheiro certinho e nunca precisou de ajuda financeira dos pais, então tudo certo. Quando vai ter tour? Em breve. Na verdade, eu acho que antes do tour, a gente vai começar a compartilhar um pouco do processo, um pouco não, né? O processo todo do nosso home office, que agora tem um nome, chama Sublim Office, que a gente tá fazendo um projeto com uma designer de interiores maravilhosa, Daniela, e aí a gente vai mostrar todo o processo, então, como que ele tá antes, como que vai ser durante a mudança, a transformação. E aí acho que depois a gente consegue focar em fazer um tour pelo apartamento, porque ele é muito grande, é muito diferente do outro apartamento que a gente tava. Você fala, parece que é uma mansão, né? Mas é porque pra mim a gente morava num apartamento de 33 metros quadrados e agora tá num de 100. Então, gente, é muita diferença. Vai sair tour, fiquem tranquilas. Quando não sair tour, me acompanha no Instagram, porque eu compartilho muita coisa do apartamento, várias dicas. Como arrumar tempo pra fazer tudo o que tem que fazer? Ah, gente, dá um jeito, assim. Eu e o Lucas, na verdade, a gente precisava se organizar melhor, fazer uma agenda, assim. Tal dia a gente vai lavar roupa, tal dia a gente vai limpar a casa, mas a gente vai no feeling. Tipo, a casa tá suja, a gente limpa no dia. Vai receber gente em casa, a gente voa pra deixar a casa limpa. É, gente, às vezes pode parecer que é tudo mundo perfeito, maravilhoso. Perfeito, mas não mas é. Mas a verdade é que a vida de ninguém é. Tem dia que a casa tá suja, muito suja. Tá tipo aqueles pó voando. A gente aqui, para de trabalhar e para de fazer tudo e tem que limpar, não é nada muito certinho. Assim. É, não tem. Mas, tipo, a gente tem uma noção, assim, quando a roupa chega, fica cheia de roupa suja, a gente vai lá e lava, sabe? A gente também não é sujo, né? A gente não é sujo. A gente deixa chegar um pouco no limite pra depende, pra arrumar. Eu sou meio sistemático com limpeza. Eu chego, não deixo chegar no limite. Isso é verdade. Acabou? Acabou. Oh, meu Deus! Mas eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês de alguma forma e inspirado também quem tá pensando em sair da casa dos pais e pensando em morar sozinho. Eu acho que é um passo muito grande, dá um pouco de medo, mas dá certo. Eu não sabia que dava certo, mas sério, dá certo. Tipo, dá pra dar conta de tudo. E se o mês tá apertado assim, você vai dar um jeito pra conseguir a grana pra aluguel. Tem sangue no zóio e correr atrás, gente. Não, dá tudo certo. Tipo, você tem que ser organizado também pra não deixar de pagar nenhuma conta, extrapolar em nenhuma questão. Mas é a melhor coisa, assim, você ter sua própria casa. Tudo bem que é aluguel, não é a nossa casa, mas assim, a gente encara como a nossa casa mesmo. E é a melhor sensação, sério. E é isso, gente. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre apartamento, sobre essa transição de você morar sozinha, sobre esses assuntos, deixa aqui nos comentários. Vou fazer um próximo Paty Responde, ainda não sei sobre o que ou se não vai ter tema, se vai ser aleatório, mas vai ter mais Paty Responde porque eu adoro fazer esse vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar o like nesse vídeo e até o próximo vídeo, gente. Tchau! Ha ha ha.